Eu errei na cava. Vamos ver isso aqui, vamos estudar isso aqui, ver se dá pra subir. Acho que dá, hein? O cara passou de uma roda ali. Tenta naquele ali, ó. Tenta ali. Não virou, não. Será que eu subo de lá? Foi. Acho que eu tenho feito a minha moto. Ah.